depois de uma corrida, o importante é se hidratar. E mais 5 quilômetros, quero agradecer a toda a organização, a Polícia Militar, pela promoção do esporte, por incentivar tanta gente em Caxias, e também está apostando por essa via de busca da saúde. É isso aí, vamos incentivar cada vez mais a prática do esporte, não apenas falando, mas também praticando, incentivando, fazendo a inscrição, correndo, que é assim que a gente incentiva esse tipo de prática esportiva. Vamos lá! Encerrada mais uma corrida, dessa vez a corrida aqui na Polícia Militar. Mais 5 quilômetros, e temos aqui a medalha de participação. Importante a gente poder colaborar com a própria saúde para poder estar melhor no mundo. Eu estou, inclusive, atualmente buscando aí uma vaga na Câmara Municipal. Exatamente, buscando mais energia, mais saúde para compartilhar com o Caxias. Junto com as nossas propostas. Um abraço, gente. Vamos incentivar o esporte.